Soccer. Deixa eu olhar, deixa eu olhar. Vai ser aliens. Já tens, é? Só, porque tu expressão, tá? Não dói, estás a expressão, olha. Pode falhar no balcão. Lá, Pedro, vai, Pedro, que sou. O nome é Zeme? Já, já tens, olha. E chinata, por mim é chinata. Eu tenho que... Tá, pessoal.